Não, claro, né? Tá bom. Mata as caras. Olha. Aí? Detract. Cadê aquele guerreiro? Aí, eu tô com a tua mãe, não é nada? Ué, a tua mãe tá na mão, bacana, ela tem, né? Mas eu não, mãe, eu não quero nada, não. E ela não, mas ela não bate.